Não, vamos pra lá. Sim, Nutella, sim. Eu queria uma água, por favor.
é o seu mais recente disco de 2021, onde fala claramente sobre os direitos das mulheres e a grande questão da exploração da África Ocidental pelas potências coloniais. Do Niger, HTs, povo Tuareg para o mundo, aqui no Castelo de Sines, com Du Mokhtar. Thank you.